ideológicos, Manu, e muito menos por questões coletivas e que, de fato, ajudem a vida das pessoas. É isso, e esse assunto tá mexendo muito com a nossa audiência aqui no YouTube. Você que acompanha o RIC Notícias Opinião aí no Dial, né, na sua rádio, em Curitiba 107.1, Londrina 104.5 e Maringá 99.3, também temos o nosso canal no YouTube, RIC Notícias Opinião. É o canal lá que você pode participar e deixar aqui a sua opinião, assim como faz o Álvaro Veronese, por exemplo, falando que o dinheiro da Itaipu precisa vir para obras de mobilidade urbana, né, para toda a população do Paraná que precisa tanto aí dessas obras, dessa bandeira da infraestrutura, principalmente lá na região oeste do estado. Também tem o Luciano Diniz falando aqui que o Lula fez um evento lá em Foz do Iguaçu, opinião do nosso ouvinte aqui, fechado mais uma vez, com um público muito pequeno para que as pessoas não possam ir lá e cobrar aí também os resultados. E aí muita gente falando sobre a reforma tributária. O governador Ratinho Júnior, enquanto o presidente Lula está aqui no Paraná, você que chegou agora, o governador Ratinho Júnior está lá em Brasília e tem uma reunião às 7 horas da noite com a bancada do Paraná, justamente para articular e como deve ser a votação pela reforma tributária, que começa aí a ser discutida na Câmara dos Deputados amanhã. E aí tem o pessoal falando aqui que o Ratinho Júnior vai ter que conversar também com o Kassab, porque o PSD fechou questão para votar a favor da reforma tributária. PSD, que é o partido do governador Ratinho Júnior, que não está muito satisfeito com essa proposta que está lá no Congresso Nacional nesse momento, e tenta aí, né, os aliados junto com a bancada paranaense para que a gente tenha mais tempo de discussão e mudança em alguns quesitos ali no texto. É isso, mano. Eu estou até vendo aqui os detalhes da questão da UNILA. Tem um ex-reitor da UNILA, que é o professor Gustavo de Oliveira Vieira, que ele mesmo, como ex-reitor, questiona se a obra tinha que ser retomada, né? Em um momento de aperto das contas públicas, estão aumentando o imposto, acabaram de aumentar o imposto dos combustíveis aí, dizendo que não tem dinheiro em caixa. Não foi o que disseram pra gente? Aí você vai pegar 800 milhões para terminar uma obra lá que tá parada desde o segundo mandato do Lula. A obra parou em 2014. São as escolhas que o Brasil faz. Aí as pessoas não entendem, mas por que, que tanto imposto? É isso aí. Vai ter lá uma obra desse tamanho, enquanto a ponte não pode ser usada porque não tem rua para chegar nela, enquanto a rodovia das Cataratas, que gera recursos, gera divisas para a região toda ali, né, gera empregos para o pessoal do turismo, não é concluída a duplicação ali. Assim vai sendo tocada as coisas nesse país, viu, Manu? É, o Max Wenzel participa aqui também no nosso canal do YouTube e fala isso, sem contar que provavelmente vamos ter aí longos anos pela frente para a construção desta obra, né? Sendo que a região oeste ali do nosso estado tem uma série de demandas que poderiam ser resolvidas de maneira aí mais rápida. Também tem a Dalva Clóvis aqui participando com a gente lá no canal do YouTube. Essa que é a questão, então, né? Os políticos querendo colocar o nome ali em uma grande obra de infraestrutura para depois chamar de sua em próximas campanhas eleitorais, sempre pensando lá no futuro, né, Marco? Para poder utilizar isso como aí uma propaganda de algum serviço, ao invés de facilitar e finalizar, por exemplo, uma obra tão importante que está praticamente pronta, que estava sendo administrada ali pela gestão passada, né, quando a gente fala de gestão federal, mas não. Aí a ponte da integração a gente ainda não sabe quando vai poder ser utilizada pela população da região oeste. Para fechar esse assunto, não vou dizer nada, tá? Só vou te contar uma coisa aqui. Sabe quem são as construtoras que ganharam a licitação no passado lá? A Mendes Júnior e a Shine. Você procurar aí os arquivos da Lava Jato, você vai ouvir falar muito delas. 4h29, rápido intervalo comercial, a gente volta já já. Você está ouvindo na Jovem Pan News, RN Opinião.
Este é o RN Opinião, na Jovem Pan News. 4h32. O Rig Notícias Opinião está de volta, a hora de falar do mercado financeiro. Manu. Vamos lá, dólar e euro operando em alta na tarde desta terça-feira. Dólar comercial a R$ 4,83. O dólar turismo está no patamar ali dos R$ 5,00, né? Você que vai comprar aí em alguma agência para alguma viagem, por exemplo. O euro sendo comercializado a R$ 5,26. Bovespa está acima do patamar dos 119 mil pontos. Estava operando em alta até esse momento, mas acabou de ter uma leve queda. 4 horas e 33 minutos. Olha, Manu, ainda sobre a visita do presidente Lula ali à região da Tríplice Fronteira, né? A gente já explicou, ele esteve mais cedo em Porto Iguaçu, que é, né, a cidade ali irmã de Foz do Iguaçu, bem na fronteira, para fazer o encontro dos presidentes do Mercosul. A imprensa nacional ainda não começou a repercutir esse assunto, espero que o faça, vou começar por aqui inclusive, Manu, mas o jornal La Nación, que é um dos mais importantes da Argentina, traz aqui uma manchete que mostra o clima da reunião entre os presidentes. O Paraguai e o Uruguai condenaram nesta reunião a desclassificação de Corina Machado na Venezuela. Para lembrar nossa audiência, a Corina Machado é a principal líder de oposição da Venezuela, né, ao regime de Maduro, e ela foi inabilitada, desclassificada, chame como quiserem aí, do processo eleitoral para não poder concorrer contra o ditador Maduro. E aí as falas dos presidentes do Paraguai e do Uruguai foram bem duras. E eles chegaram, inclusive, a também cutucar o presidente Lula sobre a questão de relativização do conceito de democracia. Aliás, esse assunto tinha que ser melhor discutido, viu? Só um dos 11 ministros se posicionou contrário a essa fala, o Gilmar Mendes. Todos os outros, 10 escutaram, ficaram quietos, o que é muito grave. Democracia é um conceito bem sólido, bem consolidado. Quando você começa a relativizar, é porque alguma coisa vai dar errado ali na frente. Então, os presidentes do Paraguai e do Uruguai criticando ali a Venezuela, ao regime ditatorial venezuelano. E aí entraram ali os bombeiros, digamos assim, Lula e Fernandes, Brasil e Argentina, tentando apaziguar. Não, vamos retomar o diálogo. E aí o presidente Abdo, do Paraguai, foi mais decisivo, mano. Segundo o jornal La Nación, aqui o relato dos repórteres do jornal La Nación, dizendo o seguinte, ó, não tem conversa com ditadura, não. Nós precisamos se começar a se impor. É? O que mostra ali que o Abdo Benítez, presidente do Paraguai, e o Lacalipou, presidente do Uruguai, estão bem incomodados com a situação da democracia no nosso continente, mano. É isso, né? Esse tipo de fala vem repercutindo bastante nesse mandato do presidente Lula, e aí mais uma vez ele se une ao presidente da Argentina, Alberto Fernandes, para relativizar a situação da Venezuela. E também não foi a primeira vez, né, que ele tomou aí já uma invertida dos outros presidentes aqui da América do Sul, quando o assunto é esse, né, quanto à relativização da democracia que está acontecendo por parte do presidente Lula. Aliás, o presidente Lula e o Alberto Fernandes, que têm se encontrado uma série de vezes, até teve um levantamento que foi feito pelos nossos colegas aí da CNN Brasil, que falou que o Lula já encontrou mais vezes com o Alberto Fernandes, viu, Mark, do que com mais de 25 dos seus ministros, e ministro reclamando que não consegue um encontro aí sozinho, né, com o presidente Lula, enquanto ele continua tendo agenda com o presidente da Argentina. Ah, é um advogado praticamente o Fernandes. Inclusive ganhou um não lá da China, porque é o seguinte, gente, vamos lá, vamos entender. Vocês lembram do Lula querendo pegar dinheiro do BRICS para dar para a Argentina? Aí, é tudo muito bonito na ideologia, né? Venha cá, me dá um abraço aqui, meu irmão socialista, meu irmão de esquerda. Mas a China faz conta, amigo. Quando ela olhou para a Argentina, falou aqui, meu dinheiro não, vocês vão é pastar, entendeu? E a China disse não, e aí todo mundo ficou quieto de repente, né? Mas o Lula tentou, inclusive, levar um mau pagador. A Argentina teve dinheiro para todo mundo, deu calote várias vezes, declara moratória, volta e meia. É um caos a economia argentina, um caos. E mesmo assim, o Lula tentou levar lá o Alberto Fernandes para pegar um dinheirinho do BRICS, né? Dinheiro que, em última análise, também é meu e seu, porque tem dinheiro financiado pelo Estado brasileiro lá nessa conta final. Só que a China falou não. Ora, sabe aquela história, Manu? Você tem teu amigo. Tá, ele tá no Serasa, no Ceproc, no SPC. Tem Ceproc ainda? Acho que tem, né? Serasa é o mais moderno agora. Ele tá
enrolado na vida. E aí você pega um outro amigo e fala assim, não, mas pode dar um dinheiro pra ele que ele vai te pagar, mas não pagou os outros. A China falou, não, mal pagador a gente não quer como cliente do banco. Né? Se não fosse a China que fez a conta, talvez, né, o BRICS tivesse embarcado, o banco do BRICS tivesse embarcado na historinha, na carochinha aí, de dar dinheiro para a Argentina e tentar recuperar lá na frente. Mas é importante, mano, ter essa visão internacional das coisas, até para a nossa audiência também ligar os pontos e cada um fazer a sua avaliação de como tudo isso está acontecendo. Agora,